tudo. Né? Eu quero que você fale para mais de 5 milhões de telespectadores que estão ao vivo e a cores nesse momento, para todo o Brasil, TV Agendão. Eu quero ouvir. O povo quer ouvir a voz da nossa princesa. O telefone para contato. Oi, gente, tudo bem com vocês? Primeiramente, dá um oi para essa galera linda, né? É, agradecer pela presença de todos. E meu telefone de contato é operadora 11-5957-1990. Operadora 11-9-5957-1990, também o WhatsApp. E a galerinha que querer curtir meu trabalho lá pelas redes sociais, é só procurar lá, tem a Luna Oficial, Instagram, fanpage, Facebook, ok, galera? Mas antes de você sair, você já deu o telefone, seu recado. Agora eu quero que você dê o recado desse jornal aqui seu, aqui, que você trouxe. Vai, você já sabe de qual. Então, galera, a gente tá dia 21, né, agora, com a banda na festa de Santa Efigênia, aqui de São Paulo. E dia 24, convido todos vocês a participar desse grande show da banda Neia Luz, juntamente com os meninos lá, o Matheus Lima, né? Nando Sampaio e Matheus Lima, que vai estar fazendo a abertura lá da banda. E eu convido todos vocês, vai ser um grande show, um grande evento, galera. Vocês estão convidados. No centro de São Paulo. No centro de São Paulo. E a galera querer saber mais também, é só entrar lá no site www.neialuz.com.br ou www.tvagendão.com.br Muito bem, né, Luz? Um abraço, cadê as palmas da menina linda? É isso aí. Obrigado. Tá ficando bom. E pra ficar mais quente e melhor, vamos tomar, vamos beber, gente. Vamos comer aquele tiragosto maravilhoso que com certeza só aqui tem. Feijão de corda original. Daqui a pouquinho, João Frank volta apresentando mais um show pra vocês, que tem muito cantor ainda, calma. De Carapicuíba, Jandira, Barueri e daqui de Osasco, de São Paulo em peso. Vamos lá, vamos já, valeu! Vamos lá? Beleza, voltando a apresentar o programa Festa Show, apresentado pelo Givaldo Frank, cantor e apresentador da TV. Vamos trazer agora ele, esse show que por onde passa é sucesso, Milton Ribeiro, o rei do Cruzeiro. Vai com você, meu rei! Vai lá! O Ribeiro, sintonize a frequência certa. Sintonia no forró. E Milton Ribeiro, o rei do Cruzeiro. Eu sou cachorrão, eu sou da vontade, eu faço o roteiro no chão.
amor e de paixão. Vem ficar comigo e sou as suas mãos. Seus lábios têm veneno, seu perfume tem jasmim. Teu corpo moreno, eu quero só pra mim. Estou aqui sozinho, tô sofrendo de dar dó. Vem ficar comigo essa noite no forró. Mas o que eu vou fazer? Oi,
Ok. É isso aí. Aí é o garotinho Milton Ribeiro. Pense que achou, menino. Rapaz, aqui eu tô importante demais, viu? Presença do Frank Aguiar e do seu Madruga aqui mais eu hoje. Abraço, seus amigos. Dias Duran, obrigado pelo convite, viu? Fico feliz demais aqui pela primeira vez. Robertinho do sucesso. Meu amigo Robertinho do sucesso, o homem que vê mais meu CD em Capiguíba. Um abraço, meu parceiro, meu irmãozinho, José Leo Bezerra, o homem da voz de ouro. Minha gente, obrigado pelo carinho, a presença de vocês, viu? Estou feliz demais aqui hoje. O telefone é só ligar no 011 São Paulo 82743303 e levar para todo o Brasil. Frank Aguiar, fala aí. Pense que eu gostei. Vai fazer a saideira, vai fazer mais uma. E eu gostei muito e todo o Brasil está gostando. Obrigado pela presença, valeu. E eu quero dizer também que com certeza está de parabéns Milton Ribeiro. Mais uma vez a todos que estão presentes, Robertinho do sucesso. Um abração, meu rei. O homem que vende mais CD em Carapicuíba. Tá de parabéns. Logo, logo tá chegando CD e DVD de Valdo Frank lá, hein, meu rei? Vamos junto. É isso aí, turista. Vamos junto e misturado. E por aqui, telefone já falou. Falta o meu. 95863-2047. Ligou, é sucesso de novo, Frank Banda. Falou, meu rei. Mais uma notícia aí pra galera. Se despedindo do povo. O nome das princesas. Vamos ver primeiro. Vamos lá. Seu nome? Raquel. Pense na menina linda. E a outra? Josi. Obrigado pelo carinho de todos. Eu quero agradecer a Deus mais uma vez, ao nosso amigo Milton Ribeiro e a todos presentes, Robertinho do Sucesso. Ainda tem um, tem o último ainda. Então vamos fazer, com muito carinho, vamos fazer a saideira com Milton Ribeiro. E valeu. Bom, gente, eu, da minha parte, de Givaldo Frank, vou ficando por aqui. Em seguida, nosso amigo Milton Ribeiro vai fazer mais uma. Eu só quero agradecer a cada um presente, tá bom? Obrigado do fundo do coração de Givaldo Frank, obrigado Zé da Barba, obrigado a todos que estão presentes. Obrigado mais uma vez ao Feijão de Corda, essa casa maravilhosa, não só essa só, a rede Feijão de Corda, obrigado, hein? Original. E a todos que está aí, o mesário, o pessoal que está aí por trás das câmeras, Marcos, nosso outro amigo ali, Laércio, obrigado. E a todos, gente, sejam todos abraçados. Obrigado, Lucas, obrigado a galera que trabalha junto com o Givaldo Frank aí, sempre junto e misturado. Um abraço, valeu, tchau, fica com você, é com vocês. Obrigado, meu Paraíso, obrigado. Alô, Paraíso, beijando sua boca, pedindo o coração tremer. Será que estou sonhando? E que é você? Beijando o meu corpo, me fazendo enlouquecer. Sei que eu te amo demais.
ser. Beijando sua boca, sentindo o coração tremer. Será que estou sonhando? Que é você? Beijando o meu corpo e fazendo enlouquecer. Okay.
TV Gidão, voltando a apresentar o programa Festa Show, apresentado pelo esse amigo de todo o Brasil, Givaldo Frank, convidado. Hoje já passou vários artistas por aqui e hoje estamos aqui ao lado e já cantaram e vai cantar muito mais e encantar vocês que estão em casa, telespectador da TV Gidão. É isso aí, explosão do forró fazendo sucesso em todo o Norte e Nordeste e aqui na redondeza de São Paulo, por todo canto. E daqui a pouquinho essa banda eles vão estar lá em Cotia. Daqui a pouquinho. E é isso aí, vocês também que querem contratar o show do Explosão do Forró, é só ligar aqui em São Paulo, hein? 011-949-38-9913. Olha, 949-38-9913. Ou tem outro também, da empresária, a empresária Isa. É isso aí. Olha aí, mais um telefone do sucesso. 961-46-6953. 961-46-6953. Esse é o telefone do sucesso da Explosão do Forró. Com certeza, sucesso em todo o Brasil. Obrigado pela participação que está passando por aqui, pelos estúdios da TV Gidão, Explosão do Forró. Seja bem-vinda, nossa amiga. Chega mais pra cá, pra frente, que aqui é assim, é o programa da alegria. TV Gidão. E aí, minha linda, o que você tem a dizer ao nosso telespectador dessa noite maravilhosa aqui nos estúdios e daqui a pouquinho lá em Cotia fazendo show com essa banda maravilhosa que você faz parte da vocal? Quero agradecer, né, primeiramente pelo convite, Explosão do Forró. Eu agradeço da minha parte. Daqui a pouquinho a gente vai estar em Cotia, todo mundo convidado para fazer aquele forró para vocês dançar a noite todinha, viu, menino? Bora! E o nome da cantora? Helene Nunes. Oh, é. E aqui o tecladista é o Robson. E a nossa empresária, amiguinha? Isa Produções. É isso aí. Bom, gente, encerrando nossa parte do nosso bate-papo. E para encerrar, vai fazer mais um Robson junto com a nossa cantora. Eu, Givaldo Franco, vou ficando por aqui, voltando daqui a pouquinho a apresentar mais um Flash ao vivo com outro show, outro cantor. Brigadão, gente! Eu vou ficando por aqui, mas com vocês aí aqui no palco! Explosão do forró! Volto já! E o piseiro vai bombar.
Visita de neto pro meu bar e você tá ficando louca. Louca de prazer, o couro vai comer. Visita de neto pro meu capô, eu vou te arrepiar. Bora se pegar. E porque eu não nego, eu também não arrego. Olha, vambora, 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 vambora. Bora se pegar, olha, vambora, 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 vambora. Vou deixar minha marca no seu coração. E quando lembrar, e vai me procurar, eu vou caprichar mesmo. Diga o que senti. Essa noite vai ficar em nossas mentes. Isso é bom. We'll be right back.
Chegou a minha vez.
mas quando olhei a terra tremendo com a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Que braseiro que fornalha tem o pé de plantação. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Faz três noites que por nós que relanceia. Casa branca ouvindo o ronco do trovão. Já bateu asas e voltou pro teu sertão. Ai, ai, eu vou embora, eu vou cuidar da plantação. Já bateu asas e voltou pro teu sertão. Ai, ai, eu vou embora, eu vou voltar pro teu sertão. Seca fez eu desertar da minha terra, mas felizmente Deus agora se alembrou de mandar chuva pra esse sertão sofredor, sertão da mulher séria e dos homens trabalhadores. Padre Paula, vai morar. Águas correndo, as cachoeiras flutuando, terra molhada, mata verde, que beleza. E a asa branca voltou lá pra natureza. Ai, ai, o povo alegre, mais alegre a natureza. E a asa branca bateu asas, que beleza. Ai, ai, o povo alegre, mais alegre a natureza. Chamar o rapaz para dar umas palavras aqui, fica à vontade. Fazer mais uma? Liga aí, pode ligar. Vai mais uma, não vai, gente? É. Então vai mais uma, pelo menos. Vamos lá. Agradecer aqui o espaço aí, do acordeon. Direto do Ceará ali. Minha cidade faz divisa com Piauizinho ali, nós estamos tudo junto e misturado. Perto de Serrita. Não, a gente é do Ceará ali, da divisa de Picos com Campos Salles, que é a minha cidade, divisa do Piauí com o Ceará, na verdade, né? Minha cidade é 90 quilômetros de Picos ali, nós estamos tudo junto e misturado. Do lado de fronteiras do Piauí. Meu Deus. Então vamos lá de mais música então, meu jovem. O povo diz que é o pior será, né? Que é Piauí com o Ceará. Então vai lá, gente. Amém. Leva o teu gado e vai pra junto do teu bem. De manhãzinha, quando eu subo na estrada, minha boiada bem bonita eu vou levar. São 10 cabeças, é muito pouco, é quase nada, mas não tem outra mais bonita no lugar. Vai, boiadeiro, que a tarde já vem. O teu galo vai pensando no teu bem. Hey!
E quando eu chego na cancela da morada, a fiarada tá todinha me esperar. São 10 bichinhas, muito pouca, quase nada, mas não tem outra mais bonita no lugar. Uai, boiadeiro, que atrás já vem, leva o teu gato, vai pensando no teu... Quando eu chego na cancela da morada, minha rosinha da doninha me espera. É bonitinha, pequenininha, trazenada, mas não tem outra mais bonita do lugar. Tu vai, boiadeira, que atrás já vem, leva o teu gato e vai dançando tudo bem. Tu vai, boiadeira, que atrás já vem, leva o teu gato e vai dançando tudo bem. Uma salva de palmas para o grande Narciso do acordeão. Obrigado, obrigado, coração. Daqui a pouco tem mais música, tá bom? Ok, gente, de volta, deixa nós. Tá bom. Você, telespectador da TV Agenda, gravando para direto para Tauá, Ceará e Fortaleza. Eu sei que você é um conterrâneo nosso. Com o microfone pertinho de você aí. Aí, eu estou falando com quem, rapaz? Olá, meu velho, boa noite. TV Agendão. TV Agendão. TV Agendão, queria agradecer primeiramente a TV Agendão. Primeiramente a Deus, segundo a TV Agendão, agradecer ao meu parceiro de Paulo, grande diretor dessa televisão lá de Tauá. Isso. Terra da minha mãe, pra quem não sabe. Viu? Minha mãe lá de Tauá, a gente é de Campos Salles, somos conterrâneos. Meus parentes é lá de Campos Salles. Pois, até nós estamos tudo em casa. E nós estamos divulgando na sua cidade, sabe onde? No restaurante Edu Guedes, aqui na Viana Alice. Isso, pessoa, a gente tá sempre lá, estamos sempre ali no Edu Guedes. Depois vai ter um convite pra você já, né? Então, fala pra nós, né? O seu nome mais uma vez e o nome do grupo, como é que é? Gente, pra quem não me conhece, meu nome é Tarcísio do Acordeon e os Matutos de Luxo, direto de Campos Salles, Ceará. Que legal. Viu? A gente tá com esse projeto há 2 anos, graças a Deus. E tá dando certo, tudo maravilhoso. Com fé em Deus e devagar vai dar certo, viu, meu patrão? E esse zabumbeiro aqui, quem é o nome desse rapaz aqui? Esse aqui é meu irmão, pra quem não sabe, meu irmão mais velho, Thiago. A gente, na verdade, somos em 3 irmãos, o mais novo não pôde vir hoje. Que bacana. E meu amigo Ciro veio comigo também. Aê, zabumbeiro da Paraíba também, que tá sempre comigo aí. Viu? Ó, vamos fazer um convite para vocês, né? Opa. Em nome, o Edu Guedes estava aqui, que é o dono da entrevistamos ele aqui, né? Então, em nome do restaurante, então, estamos convidando a vocês, né? Cada 15 dias, eles estão fazendo um forró pé de serra, né? Sexta-feira nós gravamos agora, né? Então a gente vai levar esse DVD amanhã pro Edu, né? Opa. E mostrar seu musical. Nós pegamos desde o comecinho as primeiras músicas, mostrando todo o público que veio aqui as entrevistas, gravamos o prefeito, né? Então é para arregaçar. O que é que nós estamos lançando a partir de dia 1º? A primeira festa do folclore, o mês inteiro, de dia 1º até dia 31, aqui em Osasco. E também para a Rede Feijão de Corda de São Paulo. Muito boa, já vou falar. Muito boa. São 70 restaurantes, né? Rapaz. Eu vi o seu forró muito moderno, né? A TV Agendão, o endereço dela é ali na Rua Estrela, 708 Osasco, né? E vamos estar lá na TV Agendão fazendo uma live salve pra galera. Vocês estão intimados, doutor Edmilson, que vai amanhã, já está esse DVD lá no gabinete. Não tem nenhum custo, combinado? Obrigado de coração. Gente, eu só tenho a agradecer a vocês. Primeiramente a Deus que propôs essa noite maravilhosa pra gente. Segundo a TV Agendão, o meu amigo De Paula que fez esse convite. Só tenho a agradecer de coração a todos os meus conterrâneos e todos os nordestinos. Obrigado de coração. Fala mais uma vez o nome do grupo e o telefone. Tarcísio do Acordeão, Matutos de Luxo, direto de Campos Salles, Ceará. E o telefone para contato é 11 964 27 7256. E também tem o 11 987 13 2604. Falar com o Inácio, que é o pai da gente aqui. E tem o Facebook também? Tem Facebook e tem a página da banda que também é Tarcísio do Acordeão.
Esse é meu Face e tem um Face da banda Tarcísio do Acordeão, Mato. Então esse DVD você vai pegar lá no escritório amanhã à tarde, com o doutor Edmilson, meu patrão. Meu patrão é aí. Edmilson tá mais nóis. Quem é forrozeiro vai também, Cabo Remo. É assim que funciona? Esse aqui é conterrâneo também. Isso é diferente. Vamos juntos e misturar. Então, aí sim, dando na cara do gato. Nós estamos mandando um abraço para toda a cidade. São 224 cidades do Piauí que nós estamos divulgando. Opa, então, nós estamos no meio. E do Ceará, são 184 cidades. Ah, Maria. Muito obrigado, boa noite a todos vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo, se Deus quiser. Tudo bem?